Dá um oi pro vídeo. Mãe. Oi, vídeo. Se ele gostou do vídeo, o que que ele faz? Like favorito. Like favorito. Não, mãe, se ele gostou do vídeo, o que que ele faz? Like favorito? Aí. E falos, Goiaba aqui. E hoje, como vocês viram no título, eu estou aqui para um vlog de viagem. Isso mesmo, amanhã eu vou estar viajando, vou ir para Caçapava. E eu espero que eu consiga fazer umas filmagens legais. Tô fazendo aqui a introdução antes, porque eu com certeza vou esquecer. E eu tô usando aqui a camiseta do Sunny Play, é nóis! Uau, essa camiseta é muito foda. E mais tarde eu volto aí pra arrumar as malas, é isso, até daqui a pouco. Voltei. Tô terminando aqui de arrumar as malas. Amanhã de manhã, logo cedinho, a hora que eu acordar, eu já volto aí com vocês, galera. E é isso, eu já volto. Bem, galera, voltei aqui. Eu tô saindo agora. Eu tô com a câmera frontal porque tava escuro pra caramba. E a gente já tá saindo aqui. Quando chegar na estrada, eu mostro as paisagens lá e vai estar rolando aí uma timelapse. Voltei, galera. Agora já é segundo dia. Eu tirei mais pra descansar e pá. E sério, muito foda a paisagem daqui. Fiquei com as imagens aí. Fiquei com as imagens. Imagens que vai pro nosso celular. Agora eu vou tentar gravar algumas coisas que tem aqui, tipo plantas interessantes e pá. E vamos mostrando aqui tudo.
que tinha mini abacaxi, não tem mais. Sinta as minhas bananeiras. Açaí. Açaí é bom. Açaí é vida. Açaí is life. Ali a piscina. Uou, legal. Eu fiquei o dia inteiro na piscina, por isso que eu tô gravando de noite. Ali é mais banana. Banana. Aqui é jabuticaba, olha aqui. Esse jabuticabinho. Ali tem os abacate. E aqui é mais banana. Aqui tem maçã. E maçã. Oh, yeah. Isso aqui é limão. Eu acho. E mais lá pra frente tem abacate, que depois eu mostro. Estamos saindo agora, vou filmar os abacates. Banana. Bananas. Bananas. Abacate. Esse cara é goiaba, esse cara é eu ali, não é. É só abacate. Sério, foi muito vídeo, muito pra editar isso. Bem, esse é o vídeo, estoura aí o like, por favor, porque eu sei que vai dar muito trabalho pra editar. E esse é o vídeo aí, galera, falou!